promoveu nesta noite um desfile maravilhoso com coleção Primavera-Verão. E aqui ao meu lado, a Júlia da Discotec, que vai falar para nós sobre essas tendências aí para o próximo verão. Tudo bem, Júlia? Tudo bem para todo mundo? Então, no desfile que a gente fez, a gente tentou mostrar assim, ó, tudo que a Discotec tem. Muita roupa alegre, roupa colorida, que é a nova tendência. Roupa colorida, floreada, pode ser longo, curto, se bem que vai estar muito longo agora no verão, né? Então, a gente tentou botar de tudo um pouco, sempre com bastante alegria, as roupas muito alegres, como a loja. A loja Discotec que está participando, patrocinando, na verdade, o Luau de Verão, sempre prestigiando os melhores eventos, Júlia. Então, a loja já está muito associada, assim, à festa, a evento, e a gente não podia ficar por fora desse evento, que é o Luau, está bombando, muito, muito bonito, as pessoas alegres, muito legal. A loja Discotec já está há quase 2 anos aí em Rio do Sul. Vamos fazer agora, dia 2 de dezembro, 2 anos de Discotec. E graças a Deus, assim, ó, foi toda a proposta que a gente tinha, a gente conseguiu atingir, né? Que é aquela loja, assim, diferente. Que assim, ó, quer uma coisa diferente, vai na Discotec que a gente tem. Olha que bacana, a gente viu aí muita, muita moda interessante, diferente como você colocou aí para esse próximo verão. E esse pessoal que está aqui também é um público de peso direcionado da Discotec. Isso, nosso público, a gente atinge assim, ó, praticamente assim, ó, de mais jovem a todas as idades. Mas assim, ó, particularmente esse público aqui do Luau é o público que comparece na loja, sabe? Que vem procurar uma roupa legal para descontrair, sabe? Uma roupa tanto para o dia a dia como para festa. Olha, Júlia, e aproveitar a oportunidade de estender um convite ao nosso telespectador para estar conhecendo a Discotec e as novas modas. Então, ó, quem não conhece, aparece lá na loja. A gente tem um horário super bom, prolongado, diferenciado. A gente está todos os dias, das 10 da manhã às 10 da noite. Sábado, esse, ó, sábado até às 10. Domingo, agora a partir de novembro, a gente vai continuar, vai reabrir aos domingos. Então, das 3 às 8 da noite, feriado. Tem todo o tempo e toda a calma para ir lá na loja. A gente faz assim, ó. As pessoas às vezes não podem ir até a loja, a gente leva a loja até a rua, até a pessoa. Não tem jeito. Bacana. E a Discotec também trabalha aí com N formas de pagamento, né? Isso, a gente trabalha com cartão, crediário, é cheque. A vista tem um desconto bem legal. Não, não tem como dizer que não vai levar roupa por falta de grana, não. Não dá. Júlia, obrigada pela participação. Parabéns pelo desfile, que foi maravilhoso. Ai, que sucesso para vocês. Então tá, muito obrigada. E fica o convite para todo mundo aparecer lá e fazer uma visita pra gente. Venha ganhar saúde e boa forma na Tibum Escola de Natação e Academia. Aerojump, Bike Indoor, ginástica localizada em Master, musculação, hidroginástica, natação e artes marciais. Aulas de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 10 da noite. Tibum, Rua Duque de Caxias, bairro Jardim América. Fone 3522-1384. Cidade é Caju Shopping.
é Caju Shopping. Gente bonita, dança é festa de verdade. É Caju Shopping. 19º Caju Shopping, dia 8 de novembro, no Centro de Eventos Hermann Purhagen, em Rio do Sul. Bandas Estrela d'Alva e Os Cometas, ingressos já à venda. Patrocínio Primórdio Jeans e Moser Informática em Rio do Sul e Ibirama. Realização JCI Rio do Shopping. Sul. É Caju Shopping. A Cabo Visão apresenta Cabo Flash, a internet exclusiva para assinantes. Cabo Flash, uma tecnologia diferente, é para o que der e vier. Cabo Flash, um serviço diferente. Aqui você fala com quem quer. Cabo Flash, um contrato diferente. Aqui você só fica se quiser. Cabo Flash é o mais perfeito entretenimento sem sair de casa. TV mais internet. Cabo Flash é pra já. Informações, acesse www.caboflash.com.br ou ligue 3521 3336.